vocês volume 4 nas páginas, da página 3 à página 7, e vocês irão ficar praticando mais um pouquinho da página 8 à página 10, tá bom? Entendido? Página 3 até a página 7, esta aulinha. E vocês irão ficar praticando mais um pouquinho da página 8 à página 10. Entendido, né? Então, iremos agora para o nosso momento da nossa oração. Vamos aí? Fique de pé e use as mãozinhas e iremos orar. Pai amado, neste momento queremos te agradecer, Senhor, por tudo de bom que tem feito conosco. Pai, obrigada pelo meu alimento, obrigada pela minha família, obrigada pelo meu lar, obrigada, Senhor, por tudo, Senhor, pela minha saúde. Pai, visite cada família, restaure a saúde de cada um, abençoando a condição financeira, nunca deixando faltar o necessário. É o que nós te pedimos e te agradecemos. Livra-nos tudo que o mundo oferece que não te agrada. Pai, eu te peço e te agradeço. Amém. Então, vamos iniciar essa aula? Tá bom, aqui. Matemática. Iremos falar dividir em partes iguais. Então, vamos aqui. Dividir em partes iguais. Troca de ideias. Os alunos do segundo ano formaram uma equipe para participar de uma dinâmica. Nós temos aqui, está aqui a professora e estão aqui os alunos. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5 crianças, né? Então, vamos aqui. A professora vai dividir igualmente 10 balões coloridos entre esses alunos. Observe. Então, nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? 10 balões divididos igualmente entre 5 crianças é igual a 2 balões para cada criança, né? Olha aqui, vocês estão observando? Nós temos 5 crianças e temos 10 balões. Então, foram divididos entre esses balões, estes 10 balões, entre 5 crianças. E cada um, como vocês estão observando, ficaram com 2 balões. Olha aqui, ó. Este aqui ficou com este. Esse aqui ficou com 2 também. Esse com 2. Este com 2. Este com 2. Então, entendemos que 10 dividido para 5 é igual a 2. Né? Então, nós sabemos que temos 5 crianças e 10 balões. Foram divididos para os 5, então cada um ficou com 2 balões. Entendido? Então, vamos continuar aqui. Na primeira questão, fala o seguinte. Para essa atividade, você vai precisar de 20 palitos de picolé. Reparta igualmente entre os grupos a quantidade de palitos indicada e registre a tabela os resultados encontrados. Aqui nós temos a quantidade de palitos. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. E aqui nós temos a quantidade de grupos. 2, 3, 4, 5, 6, 4... 2, 4, 3, 5. E aqui nós temos a quantidade de palitos em cada grupo. Então, nós temos que fazer o seguinte. Se aqui eu tenho 4 palitos e aqui eu tenho 2 grupos, como é que vai ser dividido? Vamos ver aqui? Então, observe aqui. Olha aqui, ó. Aqui eu tenho 2 grupos, certo? E aqui eu tenho exatamente 4 palitos. Entendido? Como eu irei fazer? Se eu tenho 4 palitos, estes 2 grupos têm que ficar com a mesma quantidade, quantidades iguais. Então, eu vou fazer o seguinte, ó. Um para cá, outro para cá, outro para cá e outro aqui. Então, cada grupo, né, estão com as mesmas quantidades, 2 e 2, certo? Muito bem. Já sei que aqui tem o resultado. Já a gente vai ver. Então, cada grupo ficaram com uma quantidade. Aqui, né, eu tenho outra quantidade de palitos. Tenho o quê? 6. Certo? Mais um exemplo para vocês. E aqui eu tenho uma quantidade de grupos, 3. Ok? Então, vamos ver aqui agora como é que vai ficar. Vou dar mais este exemplo para vocês. Eu tenho aqui um grupo, dos grupos, 3 grupos. Certo? E eu tenho a quantidade de palitos, 6.
Vamos ver? Olha aqui, ó. Um, dois, três. Tenho três globos. E eu tenho aqui, ó, quantidade aqui de palitos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar, dividir estes palitos para três pessoas. Que eles fiquem com a mesma quantidade. Vamos ver? Então, aqui, ó. Um, dois, três. Vou fazer isso. Tenho dúvida? Vou fazendo aqui, ó. Um para você, outro para você e outro para você. Outro para você, outro para você e outro para você. Então, cada grupo, né? Este grupo ficou com dois, este com dois e este com dois. Então, eu já sei que seis dividido para três é igual a dois, né? Olha, um grupo, dois grupos, três grupos. Palitos, dois, dois e dois. Então, aqui eu tenho seis palitos dividido para três, cada um vai ficar com dois. Entendido? Então, aqui eu já tenho oito. Vou dividir para quatro. Vai ficar com uma quantidade. Aqui eu já tenho dez. Vou dividir para cinco. Vou botar a quantidade aqui. Aqui eu tenho doze. Vou dividir para quatro. Vou botar a quantidade aqui. Aqui eu tenho 14. Vou dividir para dois. Vai ficar com a quantidade aqui. 16. Divido para quatro. Vai. Vocês vão colocar a quantidade aqui. 18 dividido para 3, vocês irão colocar a quantidade aqui. Em 20 dividido para 5, vocês irão colocar a quantidade aqui, tá? Para vocês entenderem melhor, vamos para o nosso último exemplo. Eu tenho aqui, ó. 14 dividido para 2. Fácil. Aqui nós temos a quantidade aqui de palitos. Então, eu tenho o quê? 14 palitos e irei dividir para duas pessoas, tá? E eles irão ficar com a quantidade, né, iguais, as quantidades iguais. Mesmo tanto que é para um, é para o outro. Então, vamos ver? Então, aqui eu tenho, ó. Vamos aqui, ó. Eu tenho aqui os dois grupos, tá? E eu vou ter o quê? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14. Estes 14 palitinhos eu irei dividir para esses dois grupos aqui. Entendido? E eles irão ficar com a mesma quantidade. Nós estamos falando o quê? De quantidades iguais. Então vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3. 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7. Muito bem, professora. Eu já sei que 14 dividido para duas pessoas, cada um irá ficar com 7. Ou seja, 7 mais 7 é igual a 14. Muito bem. Então, cada um ficou com quanto? Palitos? 7. Vamos conferir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Um grupo. Vamos ver o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, este ficou com 7 e este ficou com 7. Então, os mesmos têm a mesma quantidade. Então, aqui tem 7, aqui tem 7, é igual a 14. 14 dividido para 2 é igual a 7. Certo? Entenderam direitinho? Então, vamos aqui para a atividade agora, ver se vocês entenderam direitinho. Vamos aqui. 4 palitos de picolé dividido para 2 grupos, 2 pessoas. Vai ficar com quantos? Vamos conferir? 2. 6 palitos de... 6 palitos de picolé dividido para 3 pessoas, irá ficar com... cada pessoa irá ficar com quanto? 3. 2. Desculpe, 2. 8 palitos dividido para 4.
2, 4 mais 4, 8, 8 dividido para 4, né? 2. Temos agora 10 dividido para 5. Acabamos de ver, né? 2. Por que, professora? Porque 5 mais 5, 10. Então, tenho aqui 5 mais 5, 10. 10 dividido para 2, 5. Cada um vai ficar com 5, certo? Então, nós temos aqui 12 dividido para 4. E aí? Cada um vai ficar com 3. 14, acabamos de ver, dividido para 2, cada um irá ficar com 7. Muito bem, 7. 16, dividido para 4. E aí? Fácil, né, cara? 4. Vamos agora, 18, dividido para 3. 6. Né? E 20, dividido para 5. Fácil, né? 4. 4 vezes 5, 20. 20 dividido para 5, 4. Certinho. Bom? Então, já fizemos a divisão. Vocês já entenderam como que funciona. Não é difícil, né? Mas vocês não têm que parar só criar. Vocês terão que ficar praticando mais um pouquinho no seu caderninho. Vai ficar bem esperto. Vamos então continuar. Aqui.
quantidade de bolinhas de cada divisão, né? A, dividir 10 bolinhas em 5 caixas. Então, nós temos quantas caixas? 1, 2, 3, 4, 5. Então, nós iremos dividir quantas bolinhas? 10. Então, quantas bolinhas irá ficar em cada caixa? E aí? Fácil, né? Ah, professor, já sei. Vamos aí. 2. Né? 2, 2, 2, 2, 2. Então, aqui no total tem 10 bolinhas dividido em 5 caixinhas. Cada um irá ficar. Ó. Quantas bolinhas há no total? 10 bolinhas. Certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu quero saber. São quantas caixas? 1, 2, 3, 4, 5. Já sei que são 5 caixas. Tá? Quantas bolinhas você desenhou em cada caixa? E aí? Professora, tem dúvida. Qual a dúvida? Eu tenho 5 caixas. Quantas bolinhas eu desenhei mesmo? Aqui é uma caixa. Então, você desenhou o quê? 2 bolinhas. Aqui é outra caixa. Você desenhou o quê? 2 bolinhas. Então, em cada caixa, você desenhou o quê? 2 bolinhas. Vamos ver? Isso mesmo, 2 bolinhas em cada caixa. Nós temos uma caixa, 2 caixas, 3 caixas, 4 caixas, 5 caixas. Então, cada caixa desenhei 2 bolinhas e ficou no total de 10. Né? Aí, como eu desenhei 2, então, dos 10 dividido para 5, é um total de cada caixa vai ficar com 2 bolinhas. Bom, então vamos aí continuar. Aqui na letra B, dividi 12 bolinhas em 3 caixas. E aí? Eu tenho 12 bolinhas. Vou dividir em 3 caixas. Então, como é que eu irei fazer? Quantas bolinhas há no total? Já sei que 12. São quantas caixas? Vou ter que contar para saber. 1, 2, 3. Quantas bolinhas você desenhou em cada caixa? Aí, você desenhou? Você já sabe? Então, você pode responder. Vamos lá, então? Já? Então, vamos aqui. Ó. Primeiro, eu tenho que saber quantas bolinhas eu tenho. 12. Né? Tenho que saber quantas caixas eu tenho. 3. Né? Quantas? Tenho que saber quanto é 12 dividido por 3. Fácil. Vamos ver? Desenhei, ó, 4 aqui, 4 aqui e 4 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muito bem. Então, cada caixa tem o quê? 4 bolinhas. Vamos ver aqui. Tenho 12 bolinhas. São quantas caixas? 3 caixas. Quantas bolinhas você desenhou em cada caixa? 4 bolinhas. Certinho? Entendido? Então, vamos continuar. Agora, o que nós iremos fazer? Dividir 15 bolinhas em 5 caixas. É difícil? Não é difícil. Temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Quantas bolinhas há no total? 15, tá? São quantas caixas? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Quantas bolinhas você desenhou em cada caixa? Iremos descobrir agora. Vamos ver? Tenho 15 bolinhas e tenho que dividir em partes iguais entre 5 caixinhas. Vamos ver então. 3. 3 mais 3, 6. Mais 3, 9. Mais 3, 12. Mais 3, 15. Já sei que 15 dividido para 5 é igual a 3. Então, cada um irá receber 3 bolinhas, tá? Então, vamos aqui. 15 bolinhas no total, né? São quantas caixas? 1, 2, 3, 4, 5. 5 caixas, né? Quantas bolinhas você desenhou em cada caixa? Sabemos que cada um desse aqui é uma caixa, então cada um tem o quê? 3 bolinhas. Então já sei que cada caixa tem 3, 3, 3, 3, 3. Cada caixa tem 3 bolinhas.
A, profesor, isso é muito fácil, é mesmo? Tem que praticar bastante, tá? Vamos para outro. A quarta questão fala o seguinte: distribua igualmente as quantidades de giz de cera entre as crianças ilustradas a seguir, ligando os gizes às crianças. Então, nós temos aqui: quantas crianças? Duas. Quantos gizes de cera cada criança ganhou? Vamos ver? Então, aqui eu tenho 1 giz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou ter que fazer essa ligação de quantos giz de cera cada um irá ficar. Certo? Então, vamos fazer o seguinte: tenho dúvida? Você vai fazendo de um por um, fica mais fácil, né? Então, vamos aí, vamos para não ficar. Será que vai faltar? Vamos ligar de uma. Vamos aí. Então, né? Próximo. Dois. Três. Quatro. Ah, mas é fácil. Isso é muito fácil. Então, cada criança, né? Ficou exatamente com 4. 1, 2, 3, 4. 4 para uma criança. 1, 2, 3, 4. 4 para outra criança. Então, 4 mais 4, 8. 8 dividido para 2, 4. Ok? Então, vamos aqui à pergunta: quantos gizes de cera cada criança ganhou? Quantos? Vamos aí? Conta comigo. 1, 2, 3, 4. Então, cada criança, 4 gizes de cera. Muito bem, vamos aí. Agora nós temos o quê? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 6 crianças. Né? A quarta questão. E quantos gizes? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nós temos 18 gizes de cera para distribuir entre 6 crianças. E aí? Vamos ver? Então, vamos aqui. E aí, quantos? Olha aqui. Esta criança ficou com 1, 2, 3. Esta aqui, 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 1, 2, 3. E esta aqui, 1, 2, 3. E professor, já fácil. Então, cada criança, né, tem exatamente o quê? Quantos x? 3. Né? Então, tem 3, 6, 9, 12, né? 15. Então, 15 dividido, né, para 6 é igual a 3, certo? Vamos ver? Olha aí. Então, acertado? Então, cada criança tem exatamente 3 de cera. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Fácil, né? Vamos à resposta? 3 gizes de cera. Né? Quantos gizes de cera cada criança ganhou? 3. Certo? Muito bem. Então, vamos aqui agora. A quinta questão fala o seguinte: divida igualmente as quantidades em reais nos cofrinhos. Aqui nós temos na letra A 1, 2, 3, 4, 5, 6. E temos quantos cofrinhos? 1, 2. Então, nós já sabemos que temos que dividir esta quantidade 6, né, em 2 cofrinhos. Vamos aqui em um exemplo aqui para vocês. Aqui eu tenho, né, este cofrinho aqui. Vou colocar ele assim para ficar mais fácil para vocês. Não vou nem colocar dentro, vou colocar ao lado. Então, aqui eu tenho um cofrinho, aqui eu tenho 2 cofrinhos. E a quantidade que eu tenho aqui, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu tenho aqui, ó,
6. Moedinha de R$1 que dá R$6. Eu tenho que colocar neste cofrinho, né? Dividir em partes iguais. Como é que eu vou fazer? Eu vou fazer a mesma coisa. Tenho dúvida? Vamos fazer então de um por um, tá bom? Então, vou fazer. Este cofrinho vai ficar com 1 e este aqui vai ficar com 1. E vou pegar mais um, colocar neste cofrinho, e vou pegar mais um, colocar neste cofrinho. Vou pegar mais um, colocar neste cofrinho, vou pegar mais um, colocar neste cofrinho. E aí? Cada cofrinho tem o quê? R$3. Então, eu tenho 3 aqui, 3 aqui, deu 6. Então, cada cofrinho ficou exatamente com R$3. Vamos confirmar? Quantas moedas ficarão em cada cofrinho? Ah, professora, já sei. Vamos ver? Olha aqui, ó. 1, 2, 3 para cá. E 1, 2, 3 para cá. Então, cada cofrinho ficou exatamente com... Quantas moedas? Vamos ver? 1, 2, 3. Então, cada cofrinho ficarão com... Tchan, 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 tchan. 3 moedas. Ah, isso é muito fácil. É, realmente. Vamos aí. Aqui tem a questão de dividir igualmente as quantidades em reais nos cofrinhos. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui eu já tenho 12 moedinhas, né? E eu tenho que colocar em dois cofrinhos. Então, eu tenho que dividir um pouco para cá e um pouco para cá. Contando que os dois têm a mesma quantidade, tá bom? Então, vamos ver? Olha aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Já sei que neste cofrinho tem quantas moedas? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Também já sei que neste cofrinho tem 6. Então a pergunta é: quantas moedas haverá em cada cofrinho? E aí? Cofrinho aí. Já responderam? Vamos confirmar? 6 moedas. Ah, muito fácil. Sei que você quer 6 moedas. Vamos confirmar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Coloquei neste cofrinho. Meu cofrinho ficou cheio, né? E 1, 2, 3, 4, 5, 6. Também coloquei neste cofrinho, que também ficou cheio. Então, cada cofrinho, né, irá ficar com 6 moedas. Quantas moedas haverá em cada cofrinho? 6 moedas. Vamos ver. Então, meus amores, vamos agora para a sexta questão, que fala o seguinte. Pedro vai dar semanada, né, por semana, aos seus dois filhos e, para isso, resolveu repartir entre eles a quantia seguinte. Então, ele resolveu dar por semana, né, ele sabe, cada semana, eles irão receber esta, ele tem essa quantia para dividir para os seus filhos. Quanto que ele tem? Vamos começar do 10, né? 10 mais 5, 15, mais 2, 15, 6, 17, mais 1, 18. Então, ele tem o quê? R$18. Letra A. Quantos reais ele tem para dividir entre seus filhos? Já vimos. 18. Letra B. Quantos filhos ele tem? E aí? Ele vai dividir? Já sabemos, né? 2. Letra C. Quantos reais cada filho receberá? E aí, quantos reais cada filho receberá? Vamos ver? Aqui ele tem quantos reais? Ele tem 10, 15, 16, 17, 18. Então, R$18 irá dividir para 2. E aí? Olhem aqui, ó. Ele tem essa quantidade aqui. Vou colocar bem aqui para vocês ficarem mais. Ele tem 10, tem mais 5, e tem mais 2, e tem mais 1 real. Já sei aqui. 10, 5, 15, mais 2, 15, 16, 17, mais 1, 18.
Então, cada um irá ficar com quantos? R$18 dividido para 2. Olha aqui. Vai dividir para 2. Vamos supor que sejam os filhos deles, né? Filho dele. Então, ele tem 2 filhos e tem R$18 para dividir para eles. Vamos representar através dos palitos, para vocês entenderem melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, iremos fazer essa divisão entre os dois filhos. Vamos aí, de um por um. Um filho, o outro filho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. E aí? Cada filho ficará com quantos reais? Hã? Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos ver o outro? Confirmar aqui. Vamos aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, vamos aqui. Entenderam, né? Então, letra A. Quantos reais Pedro tem para dividir entre seus filhos? R$18. Letra B. Quantos filhos ele tem? 2 filhos. Letra C. Quantos reais cada filho receberá? 9 reais. Entendido? Não tem dúvida em relação à divisão em partes iguais? Não, né? Então, espero que vocês tenham gostado da aula. Continue praticando em casa com palitos, com brinquedo, com pedrinhas, o que você tiver ao seu alcance. Certo? Fiquem com Deus e até a nossa próxima videoaula. Amo vocês. Tchau.